E na zona rural de Durandé, um rapaz de 26 anos, ele foi morto a golpes de machado numa confraternização de Ano Novo. Hã? O crime que vitimou Márcio Honório do Amaral Júnior foi registrado na varanda de uma casa. A perícia da Polícia Civil foi acionada e fez os levantamentos no local do homicídio. Os três envolvidos no homicídio fugiram e não foram localizados ainda. A Polícia Militar segue em rastreamento na tentativa de localizá-los. Gente do céu! Numa confraternização de Ano Novo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Feliz Ano Novo! Pau! Machadada! Ah, é. Ser humano. Eu não vou desistir, não. Vou continuar confiando que o ser humano vai mudar. Se Deus desistir, nós somos lascados. Deus credo.